Cadê a uva? Pega a uva. Pega. Pega. Isso é questão de autopreservação. Aí. Pode já ir ao bairro da escola. Sinto te informar que em exatamente uma semana, oficialmente, isso vai mudar. Muito bem. Tá gostosa a uva? Você quer mais? Talvez esteja certo. Não. Não, não é com a boca. Ó, vou te ajudar. Vou te pegar uma. Vai. Pega a uvinha. Não, com a boca não. É com a mão. Aqui, ó. Ó. Pega a uvinha. Com a mão, com a mão. Vai derrubar tudo. Ó. Pega a uvinha aqui em cima. Pega. Pega a uvinha. Explica de novo. Aí. Oh, meu Deus, que coisa linda. Que lindo, amor. Final de semana. Gostosa essa uva, né? Tchau. Eu vou sentir saudade. Gostosinho. Quer mais? Aqui, ó. Abri. Pega uma uva. Pra onde vamos agora? Bom, tem uma vaga na confeitaria da Dolores. Sabe, eu sempre quis ir lá e vocês não amaram pelo trem. É hora de uma nova aventura. Pegar a uva. Uma uva. Tudo bem. Tem amigos em todo lugar. E ó o que você fez. Ó o que você fez, garoto. Mari. Caiu. Pega. Vai, tenha calma, ó. Pega aqui. Garota na estrada. Ó, ó, ó.